meus amores, tudo bem? Iniciando mais um vídeo para o canal. Como vocês estão? Espero que estejam todos bem com a graça de Deus. Eu estou bem, graças a Deus, né, minha gente? E vamos iniciar mais um vídeo aqui para vocês. Espero que vocês gostem, mas antes de acompanhar, já deixa aquele like, que é muito importante. Se inscreve, vai lá no meu Instagram também me seguir lá, que a gente fica mais juntinho e eu posto em tempo real, tá, meus amores? Vou deixar aqui também e vou deixar lá nos na descrição para vocês ir lá também no meu Instagram, tá, meus amores? Espero que vocês gostem. O vídeo de hoje é faxina. Sim, minha gente, faxina, porque meu nicho aqui é de faxina, organização, decoração, né, minha gente? Meu dia a dia de dona de casa, né? Espero que vocês gostem e vou contar assim uma novidade que tá chegando para aqui para a sala, tá, minha gente? Deus preparou, Deus me presenteou e eu vou mostrar tudo para vocês. Espero que vocês gostem, mas antes de assistir, ó, deixa aquele like, tá? Se inscreve e bora lá pro Bom, minha vídeo. gente, ó, está assim minha sala, né, toda bagunçada. Não vou lavar hoje, tá? Porque tá um tempo chuvoso aqui, né, minha gente? E já tá mudando o tempo, né, pra chuva. Não vou lavar, vou só passar aquele paninho bem molhado, né, aqui, porque tá precisando. Minha cachorrinha, ó, tá ali porque tava soltando fogo e ela corre logo, minha gente, com medo. Ó, meu tapete tá ali dobrado porque eu tirei, né? Ó, e isso aqui também eu vou mostrar pra vocês o que é. Vou fazer um negocinho pra colocar aqui, tá, meus amores? Vou, ao decorrer do vídeo, né, vou mostrando tudo pra vocês e vou contando, né, as coisinhas que vai estar aqui na minha sala, tá, meus amores? Ó, porque é pó tem, viu, ó? Ó, pra isso, tá vendo, minha gente? Poeira, ó, poeira, tá vendo, ó? A gente diz assim, né? Precisa não passar pano. Precisa sim, minha gente. Ó, isso tudo é poeira e eu não posso, né? Aí vou passar o paninho aqui. Vou passar só o verde aqui na janela e na porta e na janela, né? Ó, tá vendo? E vou usar hoje minha mantinha de crochê, tá, meus amores? Vou botar aqui ela e vou mostrando tudo pra vocês, ó. Isso aqui, minha gente, eu ganhei de uma amiga. Ela me deu, né? Ela não pode ver essas coisas assim. E lembrou logo de mim. Isso aqui é com uma plantinha dentro. Aí o que eu vou fazer com isso aqui? Meu esposo deu uma ideia, né, de eu fazer um tipo um cachepó para deixar pendurado ali no terraço. Aí para colocar aqui uma plantinha aqui dentro e deixar ela, ele vai botar um araminho aqui, né, e deixar penduradinho. Mas eu também pensei em colocar assim, ó. Tá vendo? Na parede, assim. E colocar uma plantinha pendente. Mas quando eu for fazer, eu vou mostrar pra vocês que eu vou fazer tipo um jardinzinho aqui no terraço. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, aqui, relevem aqui que meu terraço tá choveu, né? E tá sujinho, ó. Vou passar um paninho também. Ó, aqui nessa parede eu quero colocar. Eu vou fazer tipo, né, uns negocinhos de madeira pra colocar aqui. E colocar, né, umas plantinhas bem bonitinho para ficar pendente. Estou planejando, né, mas vou mostrando tudo para vocês. E minhas plantinhas estão lindas, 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 lindas. Ó, a jiboia como tá linda, minha gente, bem verdinha mesmo. Eu só vou trocar isso aqui, né, eu vou trocar, vou tirar isso e vou fazer outro mais bonitinho, ó, para colocar na minha decoração, né, aqui da sala que vem nova por aí, e vou contando tudo para vocês. Ó, aí eu quero deixar esse meu jardinzinho aqui bem bonitinho aqui, ó. Colocar tipo aqui para colocar umas plantinhas penduradinha, né? Mas eu vou mostrar para vocês.
gente, finalizei por aqui, né? Tudo limpinho e cheirosinho, minha gente. Não tem sensação melhor, né? Ó, e inaugurando minha mantinha, né? Que eu estou apaixonada, minha gente. Ó, aí só fiz só uma, né? Como eu falei já no outro vídeo, vou fazer outra, né? É, maiorzinha e o comprimento também maior, tá, meus amores? Mas eu amei assim, coloquei a minha... essa daqui, né? Pra não ficar esse sofá sem nada, mas decorei hoje com as minhas plantinhas que estão lindas. Ó, coloquei um aqui e a outra ali, né? E umas ali também que eu vou mostrar pra vocês. Ó, chão limpinho, tudo brilhando, minha gente. E o cheirinho também tá maravilhoso, tá, meus amores? E ó, vou fazer o que eu disse pra vocês, né? Vou mostrar também uma DIY, né, que você já pode fazer aí pra decorar sua casinha também. Tirei, né, aquela, a minha coisinha daqui do crochê pra lavar e vou fazer pra mostrar também pra vocês. Mas antes de fazer, já vou fazer aqui meu almoço, tá, meus amores? E vou fazer uma mesinha posta. E sim, meus amores, deixa eu falar pra vocês, né? Vamos ter o que aqui? Novidade, né, minha gente? Novidade aqui na minha sala. Graças a Deus, o Senhor preparou, né? Esqueci agora o nome. Um rack, minha gente. Um rack com painel, né? Pra colocar aqui, ó, nessa parede, que vai ficar lindo, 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 minha gente. Não vejo a hora de chegar, tá? Não vou mostrar qual foi que chegou. Quando chegar, eu mostro pra vocês, tá, meus amores? Que eu comprei, né? No caso, né? Não vou mostrar agora porque logo, logo já está por aqui, já está chegando e eu vou mostrar para vocês, né? Eu vou mostrar tudo, como meu marido vai montar, quando eu for colocar aqui também, né? Porque esse meu rack, minha gente, já faz muito tempo, ó. Como vocês veem, né? Ele já está aqui embaixo, já caiu aqui esse negocinho daqui, ó. Tá vendo? As portas, ó. É porque eu não mostro muito, né, ó, as portas já não fecham mais aqui embaixo, tá vendo? E assim, minha gente, já tava precisando, né, ó, e ficou tudo limpinho, tá, minha gente, ó, nada de poeira, né? E agora eu vou fazer uma mesinha posta, tá, meus amores? E vou mostrar tudo pra vocês, compartilhar aqui com vocês, né? Estou muito feliz por mais uma conquista, né, aqui na minha casinha. Se Deus quiser, logo, logo chega, tá, meus amores? Botou de 8 a 15 dias pra chegar, né? Mas eu acho que chega antes, né? E vou mostrar tudo pra vocês, tá, meus amores? Mas bora lá, né? Que eu vou fazer agora o almoço, cuidar, fazer a mesinha posta e depois eu venho fazer o negocinho aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Gente, ó, e finalizei aqui a mesinha, tá, meus amores? Enquanto o almoço estava no fogo, não mostrei muito porque hoje vai ser simplesinho mesmo, arroz, macarrão e um franguinho. Assei aqui uma macaxeira, mas vou mostrar aqui pra vocês quando eu fizer aqui meu pratinho, tá, meus amores? Mas eu estou amando essa mesa posta. Vê só, minha gente, como dá toda a diferença, né?
Como vocês viram, né? Eu já fiz umas mesinhas postas aqui, mas não ficava assim, né, minha gente? Olha a diferença que o papel, né, deu aqui na minha mesa, né, minha gente? E realçou, né, aqui os paninhos. Esse meu paninho aqui, como vocês viram, né, é a madeirinha e esse aqui é o paninho que eu mandei a menina fazer. Esse guardanapozinho aqui é de outro que eu fiz, mas, ó, super combinou com o rosinha daqui, tá, meus amores? E sim, vocês vão me perguntar por que só tem três lugares, né? Porque o esposo não tá, né? Então, não vou deixar de fazer, né? Vou comer com as meninas aqui e eu faço sim uma mesinha posta pra eu e elas. Sim, minha gente, ó, como ficou lindo, né? Coloquei o arranjinho aqui no meio e deu um charme, né? Não vou colocar as comidas aqui porque também tá quente, né? E também não vai caber, né? Então, não vou colocar, vou fazer só o meu pratinho, mas vou mostrar pra vocês. E é essa a mesinha posta de hoje, tá, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Comente aí o que vocês acharam, minha gente. Ó, minha gente, e esse aqui foi o meu almoço de hoje, né? Arroz, macarrão, galinha guisada e uma macaxeirinha frita aqui, minha gente, que eu amo. E é esse meu almoço de hoje, simplesinho, né? E uma Coca-Colazinha. E é isso, minha gente. Eu vou almoçar aqui. Não vou mostrar porque as meninas não gostam muito de aparecer. Mas vou mostrar aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês. Ó, minha gente, já almocei, né? Já terminei ali. Vim mostrar pra vocês, né? O que eu disse que ia fazer aqui. Ó, eu comprei um saco, minha gente. Isso aqui é saco. Só que eu queria dessa cozinha, ó. É uma cozinha de um cremezinho, né? Aí eu vou recortar aqui, ó. Eu vou recortar. Não vou mostrar fazendo, tá, minha gente? Senão vai ficar muito grande o vídeo. Mas quando eu finalizar, eu venho mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Vou cortar ele, né? Deixar o tamanho que eu quero, ó. Que ele é grande. E vou usar esses negocinhos aqui que eu tenho em casa, né? Que eu sempre, que sobra, né? Das minhas coisinhas que eu faço. Ó, vou ver se eu uso isso. Tesoura, uma canetinha. Que eu vou fazer aqui, né? Os coraçãozinhos. O pincel e tinta preta, tá, minha gente? Ó. E aqui, ó, tá vendo? Ó, umas coisinhas que tem. Eu sempre guardo, minha gente. Porque eu sempre preciso, né? Sempre tô inventando aqui umas coisinhas. E é isso. Aí vou fazer uns coraçãozinho e vou na pontinha, vou colocar isso aqui, ó. Tá vendo? Mas eu mostro pra vocês quando tiver pronto. Amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar, né? Mais um dia de dona de casa, de faxina, né, meus amores? E sempre como eu digo aqui, né? Decoro gastando pouco. Vocês viram, né, minha gente? Só paguei nesse pano, nesse saco, né? Foi R$ 3, né? As tintas eu já tinha aqui em casa e personalizei com as coisinhas que eu tinha em casa. Vocês viram, né? E outra coisa também, minha gente, ó, esse meu banquinho aqui, ó, tá vendo? Que tem dois, né? Eu vou envelopar ele também com o restinho que do papel, né, que eu envelopei a minha mesa, aí eu vou envelopar ele para ficar os três branquinhos. Mas eu amei minha passadeira. Passadeira não, né? Manta de sofá, né, minha gente? E eu já comprei outro barbante para fazer outra caramelo, minha gente, porque eu comprei umas capinhas de almofada linda que falta chegar ainda, mas no próximo vídeo eu mostro para vocês, tá? E já vou adiantar para fazer, né, a minha manta, para nos próximos vídeos eu já mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!